Oi, gente, tudo bem? Olha só, hoje à noite vai ter umas fogueiras lá na casa dos meus irmãos. E fogueira é o seguinte, fogueira se não tiver, ó, bombril. Se não tiver, ó, queima de bombril não tem graça. Então é o seguinte, aguardem. Vamos estar lá na fogueira aí e nós vamos queimar o bombril e o babado é forte. Então, se inscreva no meu canal, ative o sininho e dê seu joinha, ó. Bem legalzinho para fortalecer meu canal. Tia! Daquele lá dali. Ah, ele tá comendo ali. Só ali daquele lá. Ah, Ai, mãe. cadê? Ela vem tá bem pertinho da gente, mas... Eita, rapaz, a mulher aí é dura, viu? O barrião, menino. Vai, Ricardo. Eita, maluca! Ai! Show de bola! Ai! Já foi. Pegou?